Canal Trolendo apresenta Literatura para o Enem. Hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre o realismo, um movimento literário que tem início na França em 1857 com a publicação do romance chamado Madame Bovary, de Gustave Flaubert. Esse movimento ele tem um objetivo, é abandonar a idealização romântica. Esses escritores, então, eles vão propor uma representação o mais fiel possível da vida social. Então, eles se negam a fazer da literatura uma forma de entretenimento e querem fazer da literatura um instrumento de denúncia da problemática da sociedade burguesa. Então, principalmente na França, onde há esse início do movimento literário realista, eles vão denunciar as péssimas condições de vida do povo, a exploração da classe de operários, a influência muitas vezes perniciosa da religião e a hipocrisia das relações humanas, principalmente relacionada ao casamento. Então, esse é um retrato do início do realismo na França. Aqui no Brasil, nós temos o início do realismo em 1881, com a publicação da obra Memórias Póstumas de Brás Cubas, de Machado de Assis. Dentre as principais características do movimento realista, nós vamos encontrar esse compromisso com a realidade que nós vamos chamar de engajamento social. Esses escritores, portanto, eles querem retratar a sociedade sem esse viés de idealização. Então, eles vão excluir da obra tudo, né, que vier pelo acaso, pelo milagre, pela idealização. As leis que serão seguidas pela literatura naturalista são leis naturais. Nessa época, nós vamos ver também um forte apelo ao cientificismo. Então, se usam teorias científicas e filosóficas como o determinismo evolucionismo, a psicologia, o positivismo. Então, é o século da ciência e isso vai ser retratado em muitas obras realistas. É uma linguagem simples e direta e eles preferem retratar em seus romances preferencialmente o presente. Diferente do romantismo que preferia uma volta ao passado, o tempo da narrativa realista é o presente para quê? Para que esse presente sirva de denúncia de aspectos sociais e políticos. E o espaço que vai ser retratado nas obras realistas é o espaço urbano, a cidade grande, principalmente aqui no Brasil, o Rio de Janeiro. Essas personagens vão ser analisadas sob o ponto de vista psicológico ou biológico. Há uma preferência em retratar essa personagem em sua individualidade. Então, não mais a questão grupal, de retratar a vida dos personagens dentro de um grupo. A preferência é retratá-los em sua individualidade. O romance, ele vai adquirir um aspecto de documento. Então, por quê? Porque se faz uma observação direta e uma interpretação crítica dessa realidade. Então, se todo o enredo, todas as ações de personagens, elas vão ser marcadas por essa observação direta e por um grau de objetividade. Essa objetividade, ela é registrada principalmente em romances, né, de terceira pessoa. É o narrador de terceira pessoa. Especificamente aqui no Brasil, com Machado de Assis, e em Portugal com essa de Queiroz, nós vamos ter uma análise psicológica das personagens. O que, que é isso? Um aprofundamento no pensamento dessas personagens. E também são romances muito ligados, digamos assim, a crítica às instituições burguesas, à religiosidade, às crendices. Então, se nós formos fazer um gráfico comparativo com o realismo, com o romantismo, nós vamos ter o quê? No romantismo, nós vamos ter a predominância do sujeito, da subjetividade. O artista fala sobre ele.
No realismo há um grau de objetividade, o problema é do outro, ele olha para o social. Nós vamos ter no romantismo a idealização e a imaginação. No realismo nós vamos ter o registro da realidade social. No romantismo a ênfase é para o sentimento e para a emoção. E no realismo a ênfase é para o racional, para a inteligência. Nós vamos ter no romantismo o foco na fantasia, na criação, e no realismo para os fatos que são observáveis na sociedade. A mulher no romântica, ela é idealizada, ela é um símbolo de perfeição, e no realismo é uma mulher mostrada com defeitos e qualidades, ou seja, uma mulher real. A linguagem romântica é uma linguagem bastante metafórica, com um tom bastante poético, exagerado e de exagerado sentimento, e no romantismo é uma linguagem direta. A narrativa no romantismo, ela é narrativa lenta, uma volta ao passado, e no realismo foca-se principalmente no presente, é uma narrativa de ação presente. Aqui no Brasil, então, o principal representante, ele segue, então, as tendências do realismo europeu, principalmente o francês com Gustave Flaubert e o português com essa de Queiroz. Aqui no Brasil, diferentemente do que acontecia na Europa, nós não vivíamos ainda um processo de desenvolvimento industrial. O país era ainda agrário, monarquista e escravocrata. Então nós vamos ter, só nos últimos anos do século XIX, o fim da escravidão e a proclamação da República. Então nós vamos encontrar em alguns contos e em alguns romances, né, registros da monarquia, registros da escravidão. Então, num próximo episódio, numa próxima aula, nós focaremos especificamente em Machado de Assis. Hoje, então, nós focamos nas características do realismo. Até a próxima aula.